Parabéns ao Atlético Mineiro, campeão do turno, detentor agora do troféu Osmar Santos de campeão do primeiro turno do Brasileirão, um prêmio oferecido pelo Lance e um prêmio que os demais 19 adversários têm mais é que bater palmas. Afinal, o Galo chega à primeira colocação com uma rodada de antecedência, para não dizer duas, porque tem ainda aquele jogo adiado contra o Flamengo no Engenhão. Um excelente trabalho, para mim, mais um do Cuca, ainda muito criticado, contestado, mas que levou um Galo a uma campanha excelente. Claro que não só ele, não é só no caso do Cuca, de qualquer treinador, quando você tem um bom elenco, as coisas resolvem. E o Galo tem um bom elenco, tem grandes jogadores, Ronaldinho Gaúcho focado, tem para mim o destaque, tem a revelação do campeonato, que é Bernard, tem uma defesa sólida, alguns ajustes ainda podem ser feitos, não existe time perfeito, e o Galo não é um time perfeito, mas hoje é muito melhor que a concorrência qualificada, como o Fluminense, como o Vasco, quem sabe Grêmio, quem sabe Inter, São Paulo é muito certo, alguém pode subir, tem que se respeitar sempre um Corinthians, campeão da Copa do Brasil, campeão da Libertadores, invicto, o atual campeão brasileiro, mas do jeito que o Galo está bonitinho, mostrou muito bem contra o Botafogo na vitória por 3-2 na Independência, vai ser difícil tirar esse título do Galo. Ah, mas o Cuca na hora de vamos ver, dá para trás. Ah, mas o Galo não ganha o Nacional desde 71. Passou da hora de voltar a ser campeão. E esse time parece pronto para isso. Vamos ver como é que o Galo venceu o Botafogo por 3-2 com um ótimo Vitor, um dos motivos pela excelente campanha atleticana. Tem uma zaga mais consistente, com Léo Silva e Heber, principalmente se o Léo Silva jogar mais sério. Tem Serginho, que quebrou o galho na lateral direita. E tem Júnior César bem no apoio, nem tanto na marcação. O meio-campo consistente com Pierre e Leandro Donizete. E à frente, a base do 4-2-3-1, típico das equipes do Brasil, tem Escudeiro, que fez o primeiro gol, o gol de empate no finalzinho da primeira etapa na Independência, mas que muitas vezes, por característica, funilou. Não jogou aberto para a direita, com o Ronaldinho Gaúcho por dentro e às vezes sendo à esquerda. E Bernard muito bem, melhor ainda quando encosta o atacante Jô, outro que saiu bastante de área e deu opções para a penetração do Ronaldinho Gaúcho, do Bernard e até no lance do gol do Escudeiro entrando em diagonal. Foi esse o 4-2-3-1 da equipe do Atlético, muito parecido com o esquema adotado pelo Oswaldo de Oliveira no Fogão. Com uma zaga que joga junto há muito tempo, com Jefferson, Lucas, Antônio Carlos, Flávio Ferreira e Márcio Azevedo, que vive talvez o melhor momento com a camisa albinegra. Tem Jadson, que é bom jogador, mas bobeou em momentos decisivos da partida. Tem Amaral, que também marca, fez um duelo interessante. E no meio, ainda entendo que o posicionamento do Sidor podia ser um pouquinho mais atrás, com mais espaço para pensar o jogo, até pela contundência das opções. Andrezinho, ontem fez 2 gols. Lodeiro, muito bom jogador, uma opção interessante, o canhoto uruguaio. E à frente, Alckson, cada vez mais adaptado à função de centroavante. Pode ter uma outra questão que o Elkson talvez não saiba resolver, ou pelo menos resolve melhor que o Rafael Marques, que recebeu o pênalti que de fato aconteceu do Léo Silva, o gol de empate do Fogão. Mas esse time do Botafogo é uma equipe competitiva, mas hoje não é melhor que o Atlético, até porque nenhuma outra das 19 equipes do Brasileirão, pelo menos ao final do primeiro turno, foi melhor que a equipe do Cuca.